Não. Buchinho, buchinho. Buchinho. Bom dia. 28 de junho, véspera de São Pedro. Não se esqueça de se inscrever aqui no meu canal do YouTube, Carlos Criança. Se inscreva no meu canal, ative o sininho e deixe o like para compartilhar aqui no YouTube. Buchinho. Já vai chover. Buchinho. Eu já bebi uma água. Bebeu água? Hã? Bebeu água? Eu tô bebendo água. Garrafinha, Coca-Cola.